Hello, amores. How are you? I hope fine, everyone. Hoje a gente vai começar mais uma atividade da nossa review, ok? A nossa review hoje vai falar sobre my bedroom. Vocês lembram que a gente conversou lá no comecinho do ano sobre as coisas que tinham no nosso bedroom, as coisas que tem no nosso quarto? Então, ó, vamos lá. We have in our bedroom one door, a porta, a window, our bed, ok? Some people have table and chair. We have the dresser. A gente tem a cômoda, o guarda-roupa, certo? Our dresser, our closet. E algumas pessoas têm the toys and books shelf, as prateleiras de brinquedos e livros. A teacher quer saber o que tem no bedroom de cada um de vocês. Então, a teacher quer que vocês façam um draw, um desenho bem lindo, contando para mim como é o bedroom de vocês, ok? Então, se vocês dividem o quarto com o irmão, a irmã, papai, mamãe, com quem for, vocês desenham também a cama do irmão, da irmã, do papai, da mamãe, ok? A teacher quer ver o quarto de vocês inteirinho, bem lindo, ok? Bye, bye!